Tox! Sai fora, meu mano. A gente tava na França, né? Não. Papo 10, a gente tava no Reino Unido. E o Uki doou R$ 100,19, teste. Teste! Você vai aderir ao Papers, meu nobre. Muito obrigado, mano Yuki, velho. Oh, pagou as horas extras lá, né? 105. Tem que fazer na mão, né? O Pix. Só tem ele agora. Você foi pra Europa, né? É isso? Ou eu tô muito louco? Mission unavailable. London Necropolis. Sim, tô na Alemanha. Que cara bom, mano. Eventually, we got to London. The capital looks worse than I expected. Apparently, at the end of the war, Muito obrigado de the coração, Yuki. Destruction was Valeu por completed tudo, by meu the mano. V1 and V2 rockets launched from the continent. We were told that more than half of the homes had been completely destroyed. Nevertheless, the spirit of the locals seems unbroken. As other volunteers, I've wanted to begin the reconstruction of houses and streets as soon as possible. But unfortunately, our coordinators told us to wait for heavy equipment to arrive. Instead, we were assigned to work at another train station, London Necropolis. Astonishingly, this station served one purpose only, transporting mourners and the dead from the city to the Brookwood Cemetery. In the last Valeu, Dornas! London Muito obrigado pelo Prime. Could not accommodate more dead. So this railroad was open. Porra, eu fui trocar minha câmera, travou a cutscene. Was hit several times Acho que eu não posso apertar em during nada, chat, pra arrumar a cutscene. F. Perdi uma cutscene. O jogo não é muito bom na cutscene. Erin! Muito obrigado pelos 39 meses! Fui nas Tamo junto, minha vou fofa. Tentar me animar com a live, ficar quietinha por hoje. Grande beijinho pra você, minha linda. Thaís mandou R$ 5. Valeu, Thaís! Oferecendo minha singela contribuição do dia. Nice! Só é singela a partir dos 15. O resto dos 15 é pobreza mesmo. Qual foi? Qual foi? Qual foi? Qual foi? Muito obrigado, Thaís. Grande beijo pra você, minha fofa. Nice. Vou ser cancelado no Blue Sky. Tá. Ok. Vamos reconstruir esse lugar. Aqui já tem coisa, já. Uhum. Era out? Out. Fechou. Nossa, as trincheiras. Aquilo era uma trincheira, não era? Ou eu tô louco? Vou dar uma vibe. Wesley Damas mandou R$ 200. Receba a... Da onde você surgiu? Wesley! Valeu pelos 200 conto, mané. Ô, Wesley, manda um oi aí no chat pra mim, por favor. Você já doou aqui antes, Wesley? Quantos anos você tem, bebê? Você já doou aqui antes? Só pra saber os lances. Calma, calma. Calma. Tenho medo, velho. Já faz tempo? Então já deve ter perguntado antes. Você tem mais de 18 anos, né? O dinheiro é seu, pá. Certo? Acho que eu não preciso me preocupar se pá, mano. Valeu, meu nobre! Muito obrigado pelos duzentão, mané. Fez a boa, tá? Fez a boa, fez a boa. The Incredible Wesley. Nossa senhora, tem muita coisa aqui, mano. Aqui deve ser metal, né? Ih, ligou! Ih, ligou! Eu tava querendo coletar, mas ele acabou ligando. Maravilhoso. Lembra que pergunta que você me fez com que eu trabalhava? Ah, perfeito, perfeito, perfeito. Certo, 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 certo. Você está correto. Bad, né? Você está corretíssimo, meu nobre. Lembro sim, velho.
Aham. Pra cá. Posso pegar esse aqui? Não. Ok. Eu ainda não achei onde guardo os itens. Será que isso vai ser um problema daqui a pouco? Porque parece que tô ficando cheio, não? Pelo menos de madeira. É. Vou correr. Verdade, é o telemarketing. É o cara do telemarketing, né? Que ganha rios de dinheiro. Porque olha, o telemarketing não dá isso tudo. Seu telemarketing é diferenciado. Eu lembro de tu, meu mano. Ok. Aqui tá, entre aspas, arrumado. Não. É aqui. Perfeito. Arrumei ele. Tá, tem um bagulho aqui. Acho que rola de eu fazer assim, né? Dali. Qual que é a boa? Eu preciso de metal. Dale, dale, ô. Lindo, né? Ah! Se não dá. Sim. Você me trollou. Você me... Você. Você vai pro caralho. Calma. Tem uma... Tem um bagulho ali ainda. Eu acho que não é por aqui que sobe, se pá. Acho que eu tô no lugar errado. Porque não tem como agachar. Vou passar aqui. Será que eu devia ter feito isso antes de fazer esse arco? Bom, foda-se. Vou continuar vendo qual que é a boa aqui. Lembrando, chat, esse jogo é bem mais vibes suaves, então a gente pode conversar bastante a mais aqui, tá? Se é que a gente tem algum papo nessa hora da manhã, né? Essa hora da manhã todo mundo tá o quê? Acordando, tá triste. Como assim não tem dano de queda? É, esse jogo aqui não tem dano de queda. Esse jogo aqui ele é bem tranquilo, tá? É um jogo bem tranquilão mesmo. Talvez ele vá ser o jogo mais tranquilo de CLT que a gente já teve aqui, desde o início do projeto. Eu suponho. A gente é um reconstrutor da área afetada pela Segunda Guerra Mundial. Pô, não dá pra tirar o rato? Que porqueira. Tinha algo dentro do rato. Eu não sei o que é isso. Construtor civil. Tá aí, né? E aí o jogo te mostra o que aconteceu com a área, né? Tinham pessoas trabalhando em caixões. Dia e noite. Porque as pessoas não paravam de morrer. Obrigado. Obrigado. Not enough space. Pera aqui. Ah, eu coloquei. Nem tinha visto. Eu posso trocar a musiquinha. Que chiques. Aqui não tem nada? Sério? Hein?
tá, por aqui é isso. Aparentemente. Ah, é. Tá, então. Ah, tá, tinha uma escadinha aqui, papo 10, tinha esquecido dela. Maravilha. Opa, tudo bom, minha senhora? I saw the papers and turns the coffin is whatever broke me. The customer data is missing. What a nightmare. Tá, eu consegui uma missão secundária. É dos mesmos criadores, Orcs. Pelo que eu dei uma olhada, é dos mesmos criadores. Só que o chat me recomendou esse daqui como emprego do mês. Primeiro empreguinho. Aí ficou nessas. Vou primeiro pra direita. Já dizia Alan, né? Alan não, eu, né? Pelo amor de Deus. O Alan me copia. Ok. Aqui é madeira. Tá porra, mano. Ficou puta ali. Qual que é a boa da pá? Enfim. Ah, nossa. Pessoas morreram. Muitas, pelo jeito. Tá, aprendi a usar pá, hein? A pá puxa tudo direto sem ter que ficar clicando toda hora, né? Então vou demolir tudo primeiro. Pô, legal, hein? Vai facilitar a minha vida. Porque antes eu ficava apertando uma vez pra cada coisinha, tá ligado? Fácil agora, hein? Ficou fácil agora, hein? Agora ficou da hora. Na Steam eu tenho 26 empregos. Caralho. Tô jogando um monte de jogo de uma vez? Tá. Não é possível que tá tão longe. Ah, ali. Eu já ia falando, pô, o jogo é melhor que isso. Eu já lotei de madeira. O lugar inteiro. Aí é foda. Vem, ó. Vem, ó. Vem. Cabe aqui? Cabe. Não! Ah, olha. Dali, dali, ô, né? Aqui. Aqui. Dali, dali, dali. Aham. Uhum. Tá, agora toda aquela madeira que a gente pegou. Dali, dali, ô, dali, dali, ô. Eu bati a cabeça quando eu pulei, mané. Ops! Foi mal, hein? Tadam, tadam, tadam.
A música do jogo, vocês não tem nada contra não, né, chat? Tô gostando ainda. Socorro. Socorro! É. Não, fechou. F. Para de bater a cabeça no teto, mané. Tá, eu preciso craftar isso. Onde tá a mesa de crafting? Não consigo descer. Socorro! Ah! Não! Consegui, consegui. Não! Aí. Nice, nice. Ali é a mesa de crafting. Deixa eu... Difícil demais descer, mané. Jogo maldito. Preciso de um... Aqui. Roofing. Não tenho tijolo suficiente. Preciso pegar uns tijolos por aí. É, não vou conseguir construir tudo ainda. Tá, esse daqui é o roof closing. E aqui um roof. Tá. Ah, pra que é mais fácil de descer, hein? Nada. Bom, vamos dar um rolê por aqui. Nossa senhora. Por que eu demorei tanto pra descobrir a pá? Ah, olha. Eu vou ter que desmontar esse bicho. Vocês viram e eu vi. Tô preso. Eu não sei se era assim que era pra tá fazendo, mas eu tô fazendo assim. Mais ou menos assim, ó. Ele tem uma linha aqui, ó, de corte. Algo me disse que não era pra eu tá fazendo assim, tá? Algo me disse que deve ser um pouco mais prático. O que é isso aqui? Ah, eu tenho que craftar. Ok, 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 ok. Tem que craftar um monte. Aqui é só craftável. Fechou. Pra cá foi de onde eu vim. Aham. Fechou, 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 fechou. Tá, eu tenho metal pra isso? Eu acho que eu não tenho metal pra isso. Deixa eu ver. Build materials. Precisa de um monte, né? Na real. Ah, não, eu preciso de dinheiro pra craftar elas. Não. São de 10. Nas minhas contas faz um pouco de sentido ser 10. Era 3 de um lado, 3 de outro, 2 na frente, 2 atrás. Errei, eu acho. Ai, errei por uma! Quase, quase que a matemática tá em dia.
Quase que a máquina, que a matemática tá em dia. Era 11. Merda. Ah, é aqui mesmo. Ih, tem coisa nova. Não tem metal. Acabou. Ah, eu guardei meu metal. Caralho, pênis, pênis. Dun, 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 dun. Chat 9, 3 quartos tá aberto, hein? Hogwarts tá liberada. Tá. Pós-segunda guerra. Meu Deus do céu. Alô, família. Vamos se divertir? Vamos? Nossa. Isso vai dar trabalho. E demole! E demole! Aham. Uhum. Ok, aqui. Ali tem mais um. Nossa! Que eu descobri a pá, chat. Ainda bem. Nossa. Nunca fiquei tão feliz na minha vida. Madeira lota muito rápido. Ah, olha. Tá, agora eu peguei mais tijolo. Dá pra fazer aquela paradinha lá, hein? Ficou muito mais fácil, satisfação, não é? Ah, eu posso mudar aqui também. Ok. Era um desse e um desse. A capela está novinha, mané. Vambora. Tá achando as missões rápidas? De forma alguma. Tô aqui a maior cota e eu não tô nem na metade, eu acho. O que, que a Pelfa tá fazendo que eu não entendi aqui? Ah. Nossa, isso aqui são aquela... aqueles pretos que ficam por causa das explosões ou eu tô maluco? Explosão ou whatever. Ou é só sujeira mesmo? Acho que é só sujeira, né? Mais fácil de pensar que é só sujeira. Achievement!
Ah, eu tô lotado de madeira, mano. Pera aí. Tudo bom? Orsinas. Esse game é massagem pros olhos. Mano, ele é gostosinho, mano. Tipo assim, eu não sei como é que tá a vibe de assistir, mas eu até que tô gostando de jogar. Eu achei que eu não ia gostar tanto. Ha, cheatei, cheatei, cheatei pra caralho. Nem dá pra pegar as coisas aqui, vamos ser bem sinceros, né? Merda. Só porque eu falei que cheatei, me ouviram. Tá, aqui eu posso construir alguma coisa, eu já tenho muita coisa, né? Nossa, eu tô com 7 rodas. Não sei onde eu achei essas rodas aqui não, mané. Não foram as que eu fiz não. As que eu fiz eu gastei tudo. Por alguma razão eu tenho 7 rodas no inventário. Cheio. Esse joguinho é sobre o quê? Estamos no período pós-Segunda Guerra Mundial. E somos um construtor civil tentando arrumar a bagunça do que aconteceu. Em alguns momentos vão ter flashbacks da destruição da guerra e os caralho. Já teve PC Builder, eu não gostei muito da premissa, não. Ué, tá. Bom também é que mostra cenas, né? Sim. Eu ainda acho que eu vou chorar no final desse jogo, talvez. Se ele se esforçar um pouquinho, ele consegue um final bem da hora, mano. Acho que ele nem precisa se esforçar tanto. Esse aqui é o metal? Não. É. Droga. Tentei fazer um atalho. Pra cá. Vambora. Inas, o construtor. Dá pra você parar de me chamar de Inas? Assim não dá. Ok. Impressionei. Eu coletei
um coletável. Do nada, foda-se. Opa. Sério? Mentira que acabou. Ah, eu poderia simplesmente pular por aqui? Ver o Guinness no meio da aula virou um hobby? Pornogue! Sacanagem. Acho que o metal é esse daqui, né? É. Eu precisava pra rir. Tá, mano. Pra rir. Nossa, acabou todo o metal. Caralho, tudo aquilo que eu lotei. Ah, não dá pra pular aqui. Isso aqui é só um vagãozinho que dá pra usar. Aqui tem coisa. Aham. Ali tem coisa pra arrumar. Nossa, até pa... Nossa, até pra tirar... Ai! Os trens pararam de, tipo, carregar as coisas que eles deveriam pra carregar corpos, né? Acho que é sobre isso. Preto. Que nada. Deprê, tô te falando, mano. Esse jogo aqui pega, né? Aqui eu terminei tudo, né? Ó, tem um lugarzinho de construção aqui. Vamos construir? Deixa eu ver. Qual é a boa? Start building. Não. Ei. Dismantle. Calma. Ó, dá pra fazer uma puta construção. Ou dá pra fazer isso aqui. Vamos fazer a puta construção, chat? Dali. O que precisamos? Eu não consigo andar mais aqui? Assim não dá. Se perdeu no roleplay aqui. Puta que pariu. Tá, calma. Ó! Madeira. Bonito, hein? Giant. Fala tu, William. Tá bom, bebê. Agora, o que se faz aqui dentro, foda-se, né? Eles escolhem. Eu não faço a menor ideia do pra que serve isso daqui. Mas ficou bonito, ficou da hora. Sempre que eu vejo a live, o Godan tá aqui. Não só o Godan, né? Tem muita gente que tá aí o tempo todo. O povo gosta de mim, né? Tipo, eu sei que pode parecer meio estranho, né? Tá ligado? Tipo, ah, gostar do Guinness, what the fuck. Mas existe esse universo, né?
Legal. Tá, fix the glass roof. É o que tá faltando pra main task. Glass roof é o teto aqui. Precisa aqui metal. Tô com metal. Tô porra, né? Sério que isso aqui vai dar? Nem fodendo. Ah, é claro que não. Igreja pobre dura pouco. Só isso do score. Eu acho que é porque eu fiz mais coisinha do que eu devia, né? Continue, continue. Não, tem coisa ainda pra fazer aqui. Tá. Side quest. Provide a clerk, the clerk with the data of the deceased. Primeiro, eu não sei o que é clerk. O que é clerk? Valeu, Mili! Muito obrigado pelo 19! É nóis, caralho. É nóis, caralho. Tamo junto, my fofers. Pensou em capotar os trem? Não dá. Esse jogo não é de ação não, bebê. Esse jogo aqui é chill. Bem chilling. Pra mim, tu é uma pessoa muito boa de assistir, muito, muito alto astral. Tamo junto, bebê. É que você não viu eu xingando o chat ainda. Conteúdo de primeira, mano. É porque no CLT eu não posso, né? Mas quando eu posso, cara, é quando eu me sinto livre de verdade, né? Eu não me sinto bem, velho. Tá, o que que é clerk? Clerk é atendente. Tá, então é aquela mina que eu tinha visto ali, né? Aí você me pergunta, ali aonde, Guinas? Puta que pariu, você é um gênio, não faço ideia. Talvez aqui embaixo? Nossa, eu me fudi muito aqui, eu acho. Não pode xingar, não posso xingar, velho. Não posso, mano. Peguei. Caralho! Era um coletável! Pô, será que tava tão atrás assim? Tá, eu preciso lembrar onde ela tava, né? Mas ainda assim, dá pra ver que tu faz com tudo que... Não, não, jamais. Quer dizer, algumas pessoas eu quero se machucar, viu, mano? Me teleporra. Eu preciso achar uma chave. Ah, jogo. Ah, jogo. Tá mexendo com quem tá quieto, porra. Você tá mexendo com quem tá quieto, tá ligado? Preciso achar a porra de uma chave agora. Em quem tu quer bater? Ah, no Wax, no Felipe, no Igordão, no Rive, no Caleb, no... Tá ligado? Eu vou começar a falar do nome de todo mundo da live. E valeu, Nick Gabri! Muito obrigado pelos 8 meses comigo, tá? Conosco, comigo. Você escolhe. Quantas pessoas tem aqui? Porque o primeiro... Eu não, eu sou um amor. No Zeric. Né? Tem várias pessoas, velho. Onde tava aquela porra daquela atendente? Olha, tem coisa pra coletar aqui até agora. Meu Deus!
Eu nem preciso disso tudo, jogo. Já acabou o level, mano. Tá, tem uma bússola ali em cima. Mas nem na bússola mostra o objetivo, né? Cara, a pá serve como wall hack, olha lá, ó. Por alguma razão, mano. Olha lá. Onde tava aquela mina, mano? Ah, ela tava aqui, ó. Fala tu. Clerk with the data of the deceased. O que, que eu tenho que fazer exatamente? Meu inglês não é tão bom assim. Ela fala sobre a chave de lá. Deixa eu abrir aqui o translate, mané. Vou meter ele o louco. Provide the clerk with the data of the deceased. Fornecer ao escrivão os dados do falecido. Tá, então claramente tá lá dentro e eu preciso da chave. Então eu preciso achar o raio da chave. Começa agora, chat, a missão, acha a chave, mané. Puta que pariu. Keep calm and carry on. Ei, dá pra bugar? Nem fodendo. Eu gosto, hein? Eu vi que eu subi. Mas não dá. Não dá. Uma chave. Será que eu tô procurando um molho de chaves? Ou será que eu tô procurando uma chavinha só? Ela vai ser pequena? Ela vai ser realmente do tamanho de uma chave? Que aí talvez complique, né? Se for realmente do tamanho de uma chave. Será que eu tô procurando ela no ar livre? Ou será que eu tô procurando ela pendurada em algum lugar? Tem muitas perguntas sobre essa tal chave. Tá subindo trem, não. Ali tem uma luzinha. Bom, se eu tiver aqui em cima, no meio dessas tranqueiras todas, eu vou achar com a pá, né? Se pá. Humor e piadas! Se pá, puta que pariu. Tá, não. Parece ter nada. Nossa, tem um bagulhinho aqui. Tá, eu preciso descobrir onde é que é pra eu mirar. Aí vai ser pica! Tem coisinha que eu não consigo fazer, eu acho, chat. Nossa, mas como é que...
Vou deixar assim. Ah, vai tomar no cu. Papo 10. Papo 10. E se tiver aqui dentro? Pô, sei lá. Solta essa merda. Se tiver uma chave por aqui, o control não mostra, né? Achei um coletável. Esses coletáveis, eles me avisam alguma coisa? Avisa porra, né? Vai que tem alguma dica sobre a chave, né? Mas aparentemente não tem, não. The station archives, lack of the data, fuck off and was lost. If you don't find it, they will remain the nameless war victim and the family will never know what happened. Perhaps the station capital's records could prove useful in the body. You need a key. Ele não avisa, mano. Ele, tipo, não dá uma diquinha. Eu tenho que caçar mesmo. Que nem um filho da puta. Quase, Eric. Quase que você conseguiu o que você queria, tá? Seu malditinho. Tá? Quase. Tem o sangue de barata, véi. É, mano. Tá. Aqui é um lugar que eu vi pouca coisa, né? Quem sabe não está aqui dentro. Em algum cantinho. Da hora, hein? Aí, ó, como é que foi tudo, chat. Ai, ai. Tu não fez isso? Deixa eu download mission. Começa do zero? Tá, não começa do zero. A chave! Vambora, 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 vambora. We have a games. Let's go, let's go. Tudo tem o seu propósito, né, mano? Isso é uma referência a Dark Souls? Ou eu tô louco? Isso é uma referência a Dark Souls? É nóis, Cover. Tamo junto, bebê. Parece, né? Tem essa carinha. Tá, e agora entrega pra mina aqui. Tá aí, minha bebê. Vambora. Tá, e agora eu preciso decorar a área.
Pra finalizar bem. Aqui é uma área onde eles esperavam. Vou rolar de colocar um banco aqui. Vou. Não vou não. Vou não. Meio paia, né? Colocar aqui. Meio paia. Aqui cabe. Não, meio paia também. Aqui fica da hora, hein? Ó. Dá ali, né? Sempre bom ter onde sentar, né, Chachi? Aqui, ó. A atendente vai ficar aqui, pai. E você esperandinho aqui, ó. Suavaço. Né? Dali. Aqui tem o Mega Portas. Puta que pariu. Tá horrível. Pera aí. Dali. Aí rola outra aqui. Porque o importante é você sentar e ficar esperando a atendente ali, né? Tá rolando esse RP aqui. Dá-lhe um. Aqui não dá-lhe, não. Aqui, é. Ó, e aqui dá-lhe outro. Pra caralho. Jesus! Pera aí, pô. Dá-lhe. Dá-lhe pra caralho. Esse aqui eu vou deixar mais no meiozão. Assim, ó. Perfeito. Aí aqui, ó. Aqui também rola um, né? Só pra dizer que tem? Show de bola, hein? Tá. Seeding table 60%. Dá pra colocar mais coisas. Tipo o quê, né? Aí eu pergunto pra vocês. Pô, tem que ter o Xadras. Correto? O Xadras tem que ter aqui uma hora ou outra, mané. O Xadras é impecável. Impecável. Vou pra caralho. Tem que ter o Xadras. Né? Se não tiver Xadras, não é meu mapa, mano. Aqui, ó. Ó. Ah, Guinness, vai ficar no meio do nada? Se você quer jogar, você compra o jogo. Tá ligado? O meu tem que ter o Xadras, independente do que aconteça. Uhum. Tá. Eu preciso construir mais alguma coisinha. O que exatamente estou procurando? Aqui dentro será que cabe alguma coisa? Ali dentro parece que tá bacana, né? Colocar uma mesinha pra algo? Fazer um vulgo escritório aqui, mané, ó. Sei lá pra que quero usar disso daqui, mas ó. Tem agora uma lore aqui, hein. Aqui tem alguma coisa, tá ligado? Cada lugar você vai botar um Xadras? Um Xadras. Vai ter que ter. Uhum. Tá, o que falta ali ainda? Small items e estátuas. Puta que pariu, uma estátua? O que eu posso dar ali aqui? Um gnomo! 5 gnomos. 5 gnomos tem que ter pra... Caralho. Onde eu boto os guinas? Pra cá? Sim, chat. Meu nick veio da palavra gnomo. Isso não é meme. Gnomo. Gnomo. Gnomo pra caralho. Gnomo é mais importante que Cristo. Puta que... Cancelado. Vou colocar um gnomo aqui em cima de... Easter Egg. Aqui, ó. Papo 10. Dali. Dali, ô. Ok.
Fechou. E agora Small Items. Gnômio, gnômio. Small Items. Bola! Puta que pariu, bola. Um jornalzinho aqui e ali. Fica da hora. O que é isso aqui? Livro? Não, não, ninguém precisa de livro. Tá ligado? Livro de coerrola. Bolo! Bolo é foda. Bolo foda. Vou puxar um desse. E um reloginho. A bola. Tá que pariu, que gamer. Um jornalzinho aqui. Perto de um bolinho. Aqui, onde tem um tal de pessoa trabalhando. Ué. Agora sim. Eu posso ir embora. Agora sim, mano. Coloca o bolo em uma cadeira. Você me convenceu, mano. Você me convenceu a fazer maldades, tá? Olha, eu não ia. Sinta-se babaca. Ok? Sinta-se otário. Tá? Não dá! Ah, mano... Não dá... Bom, a referência tá aí, né? A referência tá aí, eu vou deixar assim. Tá? A referência é o que conta, ok? Vambora. Before. Death memes, né, mano? Ó. Éfta. Que novo! Aquele gnome ficou do caralho. Nice, mano. Desbloqueei umas paradinhas. Deu mais uma? Por hoje deu ou vocês querem mais uma? Da hora, da hora, da hora. Mais uma? Pode ir pra França agora? Acho que não. Acho que a gente tem que terminar primeiro o Reino Unido. Vamos na cidade de Londres, então. It shocks me to my core that the oldest parts of London didn't escape heavy damage from raids. I knew London was bombed over and over again, but these old streets seem to belong to the Empire's safe core that war has no access to. In reality, we witness destruction of no lesser severity than in other boroughs. Over the ruins looms the cathedral. Miraculously untouched. A few miles south of here, the guns of some German Messerschmitt ended my big brother's life, thanks to the sacrifice of his as well as of many other pilots, originating not only from the States of Commonwealth, but also from Poland and Czechoslovakia. There is still anything left to be rebuilt here. Aí, bonito. O cara é um benfeitor da vida, né? Esse amiguinho aqui. O cara é foda mesmo. O cara vê o sofrimento e diz... Conteúdo... Desculpa. Desculpa, não é isso que quer dizer o jogo, tá? Perdão. Perdão. Vambora. Já tô cheio já. Ei!
que isso faz? Os escombros vai pro caralho? Nem fudendo. Puta que pariu. Ei! Temos um game. Calma, calma, calma. Nem tudo é bagunça. Nem tudo é bagunça. Pera aí também. Ah, ele pode destruir também as construções. Dá pra você dar licença? Legal, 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 legal. Porra, deixa eu jogar, desgraçado! Tá, qual que é a vibe aqui? Socorro, fiquei preso. Fiquei preso. Tá. Tá certo. Ah, caiu de mão, papá. Parararara. É sério? Eu acho que tudo que for quebrável dá pra usar aquele bagulho. Ah, porra, tem um avião aqui, mané. Mas será que eu pego os materiais com essa máquina? Nossa, isso aqui vai ser um inferno de limpar. Ah, vambora. Olha só! Que malandragem! O quê? Que malandragem! Isso aqui não é de destruir, né? Isso aqui é de coletar. Mais algum escombro que é pra destruir? Ali, né? Ali e aqui do ladinho. Bibi. Seria legal se tivesse uma buzina, né? Mas não acho que tenha. Posso destruir? Ai! Ah, isso foi satisfatório. Aqui também? Dale, rapaziada. Nossa, estoura a porra toda. Vai.
Puta que pariu, que delícia. Demole, demole. Ah! Aqui, aqui, aqui. Aqui não, aqui não. Aqui tá da hora, né? Como que vocês estão de pé? Ô, Minecraft? Nice. Oh! Oh! Achievement! Nice! E aqui? Rola essa demolição? Feroz. Puta que pariu. Vem. Toma, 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 toma. Nossa senhora. Agora o jogo ficou bom. Agora o jogo ficou bom. Uma seta. Tá, aqui não. Só agora? Você me entendeu, você me entendeu, seu Zé do Contra. Ops, bati. Pera. Como prega? Ah! Tem que encaixar gostosinho? Não. Ah, ah, faz um pouco mais sentido, né? Desculpa, chat, nunca trabalhei com isso, tá ligado? Pera! Eu tirei ele antes! O que eu preciso fazer com isso? Mas o jogo já tá arrumado. Eu já... Bom. Tem que desmontar, né? Então tá bom. Ah, tem um carrinho de mão pra pá. Arararara. Como é que usa? Carrinho de mão pá pá. Arararara. Carrinho de mão pá pá. Arararara. Carrinho de mão pá pá. Arararara. Eu demoli alguma coisa com um fodendo carrinho de mão pá pá. É cremoso, saboroso, requeijão vigor. Como bota? Valeu, Rutrizinho. Muito obrigado pelos 9 meses. Nasceu nosso filho e é um requeijão? Que delícia. Sinal que não nasceu, né, na verdade. Desculpa pela piada. Essa piada é pra poucos, né, chat? Essa piada é pra poucos. Mentira que eu vou ter que demolir essa porra toda. Ah, não, é que é pra limpar. Nossa.
olha. Tá, legal, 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 legal. Aí, seu comédia! Quem tá trabalhando aqui sou eu, mano! Olha! Oh. Olá! Meu amigo... Vamos demolir essa porra. Onde eu vou agora? Não dá pra pegar nada aqui. Não, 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 não. Será que dá pra coletar aquele... Cadê o carrinho de mão? Papa! Parararara. E aí, como é que funciona? Eu tenho que... Eu estaciono... Entendi. Meio merda esse carrinho de mão, na verdade. Mas eu ganhei um achievement. Pelo menos. Por quê? Porque cabe pouca coisa dentro dele. Ele não é tão útil quanto parece. Vamos ver, madeira. Olha lá, já acabou o lugar já de madeira lá. Vou fazer mais de uma viagem. Pelo menos ajuda, né? Carrinho de mão, papo. Olha lá. Nossa, por migalhas. Unhaiá! Achei que não ia. Pá, se tornou o melhor item do jogo? Se pá, hein? Cara, não é de propósito, eu juro. Não é uma piada, tipo, ah, nossa. Pô, é... Tipo, desculpa. Desculpa. Não é nem piada, eu respondo sem pensar, tá ligado? Eu tô literalmente respondendo sem pensar, a culpa não é minha, mano. Eu saio de perto de mim. Ok. Ah.
Cadê o carrinho de mão? A madeirinha? Toda fodida. Pior que piada que foi. Mas não foi piada. Eu respondi na true sinceridade, velho. Puta, eu guardei a madeira pra ter que vir pegar a madeira. Vou pegar mais. Foi por instinto, pior que foi, mané. Foi uma resposta automática. G? O que que G faz? Olha só! Caga, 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 madeira. Ah, só dá pra cagar uma vez. Legal. Bonito. Desculpa. Eu gostei daquele ioiô, mano. Achei ele fofo. Achei ele fofinho. Tá, vamos... Tem coisa aqui ainda? Puta que pariu, hein? Nossa senhora. Tá, deixa eu ver se isso aqui é útil. Ah... Eu coletei? Não! Nice. A gente já limpa mais rápido, né? Será que tem essa lore? É, ó. Ah, aqui é o radinho. Tá, sempre vai ter o radinho. Enemy raid has been observed heading towards the city. All ARP personnel should report to their centers without delay. You should take shelter immediately. You still have 18 minutes. Stay in cover until we're all safe and sound. This is most important. Go to the shelter now. Que abalo, né? Imagina, filho, receber uma mensagem dessa via rádio, mané. Pedrada, tá? Pedrada. Tá, antes de coletar... Antes de desmontar aquele bichinho... Ah! Olá! Achei um coletável aqui no meio. Tá. Quando usar a bola de demolição, coloca a música da Miley. Talvez esse seja o primeiro jogo de CLT que eu não tô colocando música nenhuma, né? Vocês querem a musiquinha de fundo? Eu não acho que tá precisando, tá ligado? Você tá debaixo da terra. Eita, tem um poste que dá pra coletar. Qual que é a boa do poste? Esse!
Não, a ideia não era botar uma música calma, mané. Era botar um heavy metal fodendo. Vou fazer o que o povo não faz aqui na minha cidade. Consertar buraco. Que legal. Nossa, usa um de brita, mané, pra fazer isso daqui. Meio overpower, eu diria. Nossa, é muito buraco. GG? Acho que foram todos os... É. Acho que foram todos os buraquinhos, hein? Consertei a rua. Vai faltar só limpar aquela parte lá e decepar esses itens. Demora mais. Olha, tem uns que demora muito mais. Vai funcionar esse daqui. Tá, porra! Que isso? Ah, metal, não tem espaço. Ok. Posso entrar. Ok.
Desmontei o avião. Sabia, Zé Eric, sabia, meu mano. Começo de cima, será? Ou será que eu tenho que tirar? Ah! Ok. Meu Deus! Desmontadalho. Sono, velho, dei escola. Você está no colégio, bebê? Enquanto me assiste. Isso é um erro, mano. Sai da escola. Sacanagem. Ei. Alô. Pera aí também. Pera aí também. Start building. O que a gente vai comprar? Ai, olha esse, que tem aqui uma fontezinha, pá. Não, esse aqui é bunda. Não, esse aqui é bunda. Chat, esse chiquezaço. Ou esse, que tem aqui uma fontezinha. Ó, esse aqui vai ter três canteiros, quatro canteirozinhos. Esse parece ser da hora, né? Esse parece ser da hora, eu vou fazer isso. Ué. Acabei que eu não fiz, né? Clear construction site. Inacreditável. Inacreditável. Não sou pago pra isso. Ó. Oh. Ah, ficou da hora, hein? Já foi de prima. Vai diretão? Caralho, mané. Acabou.
que é tijolo? Ou literalmente acabou toda a brita que eu peguei? Não, ali é tijolo. Tá. F. Faltou um pouquinho. Tá, então falta metal, tijolo e brita. Madeira não vai precisar pra nada? Tá bom. Oi, Lili. Nice. Bonito, hein? Tá. Vai faltar aquela limpeza ali, né? Ih! Sumiu a minha escada. Vou ter que craftar outra. Desse. Grandão, mané. Ah, isso aqui é uma extensão do primeiro. Ah. Legal. Por isso tá falando extension, né? Faz sentido. Nossa, chat. Ok. Fome. Agora a gente sobe. Tá. Tem que ser aqui mesmo. Na base do pulinho. Ou dá pra colocar uma escada aqui? Da porra. Aham. Uhum. Eu tô limpando o outro lado ou é impressão minha? Incrível. Essa é a parte mais chata, né? Deixei pro final. Ok. Limpeza de cu é rola! É rola! Ah! Oh!
Senhor Donizildo. Só preciso limpar um lado, aparentemente. Foi? Foi. É, quest finish meu ovo, né? Tem pra limpar ali ainda. Não? Porra, caí. Aí, ó. Calma aí também, jogo. Tem um puta paredão aqui, ó, pra limpar. Mano, por que que não dá? Seria perfeito. Ah, limpou já. Show. Consegui. Fala, Torrendi. Você tá bom? Randas, na verdade. Tá. Build a new house. Ali. Que é isso aqui? Eu acho que isso é aquele bagulho de... Disso daqui, não? O qual eu não precisei usar porque eu fui demolindo com outra coisa, será? Maravilhoso. Chat, perdi a chance da bola de demolição, mané. Toma. O outro é muito mais prático, pô. O outro era muito mais prático. Mil vezes mais prático. Tá doido. É. Vamos ver. O que que vai rolar aqui? Sério? Esse parece bonitinho, né? Não, esse não. Esse é lixo. Chat, o grandão ou do meio? Eu gostei do telhadinho. Grandão parece da hora, né? Vamos fazer o grandão. Fazer the big. E é isso, né? Depois disso, GG, eu acho. Tá porra. Acabou meu tijolo. Calma. Eu tenho ideias.
I have ideas. Tum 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 tum. Caralho. Obrigado. Uia. Ai, sim, mané. El power. El power del parkour. Tá, mas aqui acabou, né? Deixa eu lá buscar mais. Dun, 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 dun. Ué! Ei! Ué! Magnífico! Ué! Perfeito, perfeito! We are a gamer! Fala dele. Fala dele. Melhor jeito de construir uma casa. Aulas comigo. Aham. Tá, isso daí é com qual material agora? É ainda tijolo? Madeira. Madeira. Gamer! Nice, chash. Tá aí, bonitão. Tá, agora, ó. Quest principal tá de boa, aqui tá de boa. Agora a gente só precisa decorar um pouco. Né? Precisamos de luzes. Vamos ver. Chat, que luz que fica bonitinho aqui, hein? Essa aqui é legal, né? Deixa eu ver. Ah, esse aqui vai ficar da hora. Foi essa aqui que eu fiz, né? Foi. Não vou, não vou, não vou estragar o bagulho. Tá, aí a gente tem aqui, ó, street. Lixeira, porra. Umas 5 lixeirinhas, que é da hora.
Pô, essa aqui era mais bonita, né? Ah, foda-se. Concreto? Uma cerquinha de concreto? Pô, uns bueirinhos da hora, né? Isso aqui é legal. Uns reloginho. Vambora. Lixeiras, né, chat? Lixeiras. Tá, e agora tem essas paradinhas aqui. Tá porra, mané! Não, pô! Aí não! Caralho! Que porra é essa, mano? Foda-se, fica no meio da calçada porque eu não faço ideia do que seja você, mano. Que merda é essa? Bueiro desse tamanho? Vocês têm problema, porra. Você passar num bueiro desse com carro, o carro voa. Maluquice. Maluquice. Banheiro. Bueiro. Bandeira, maluquice. Ótimo. Já tem um monte desse. Botam relógios. Perfeito. Vai faltar apenas vegetação. Brasília? Pois é, aquele bueiro é bizarro, pô. Deixei fora da rua. Fala! Fala dele! Fala dele! Fala dele! Hã? Oi, Zezinho! Cadê? Vegetação? A que eu comprei foi essa. Comprei não. Fiz. Eu crafto árvores. Não faz o menor sentido. Mas eu tenho esse poder. O poder da natureza. Ah, Guinness, quero sair de casa. Não vai. Não. Ia ser muito engraçado. Vocês têm que admitir comigo que ia ser foda. Isso aqui vai dar um problema. Pra cuidar, então. Não queria morar aqui, hein? Mas ficou fofo.
Show. Tá. Agora a pergunta que não quer calar. Tá faltando uma estrela? Mas eu fiz a porra toda. É possível. Ah, olha. Tá, aqui aparece. Parece que foi tudo. Aqui. Tudo isso foi eu que coloquei. Pá, que não sei o quê. E tals. Não consegui ir pra lá. Aqui foi tudo que eu fiz. Pra lá não dá pra ir. Ué. Pronto. Tirei o que possivelmente pode ser, talvez. Ah, não. Aqui era aquele buraquinho. Não sei. Eu fiz todas as quests, jogo de merda. Tem nada na rua. Ah, chat, eu vou embora, né? Foda-se, né? Não sei se tem algo que eu posso fazer, não. Será que é algum buraco da rua que eu deixei? Porque os buracos não aparecem, né? No control. Parece ser. Só se eu morar nela pra ficar 5 estrelas? Eu não moraria aqui, humildemente falando.
Não tem um centro comercial, tem porra nenhuma. Tá ligado? Já não tem um carro. Aqui seria terrível. Ah, será que bugou? Qual a chance de ter bugado? O que vocês preferem acreditar? Que bugou ou que eu sou cego? Ou que nós todos somos cegos? Porque tenho certeza que ninguém viu nada, né? Senão eu já teria me dito. Ó, oh, tá faltando alguma coisa. Que vida cruel. Vambora. F. Será que foi aquela madeirinha que foi grudada na janela? Eu peguei ela. Ó, as side quests tá 83%. Vou tentar fazer um negócio. Eu acho que bugou, mano. Não é o rádio? Será? Se for, fodeu, porque eu acho que não tem como mais acessar ele. Porque a gente construiu aquele bagulho. Ó, oh, fala dele! Ó! Oh. Ó! Oh. Bonitão, mané. Isso foi London City. Vou rejoinar e vou tentar o rádio, mas... É que o rádio não apresenta nada. É alguma side quest. É alguma side quest que eu não peguei. Vamos tentar o rádio. Não, eu limpei todo o prédio. Cara, que jogo corno! É alguma side quest? Eu não vi nenhum NPC aqui. Side quest vem de NPCs. Pô, verdade! Se eu não vi nenhum NPC, era pra eu ter visto um. É esse o raciocínio que eu deveria seguir? Tá onde? Eu não faço a menor ideia. Falaram sobre o prédio, né?
Será que tem alguma parte do prédio que eu não limpei? Não, pô. Eu lavei toda essa porra desse prédio. É isso aí, né? Eu real não sei se tem alguma coisa pra fazer ou não. Vou tentar bugar na parede. Ah, o jogo tá trolando, papo 10. Ah, foda-se, eu vou embora, chat. Desisto. Será que o buraco no chão perto da demolidora precisa fazer algo? Esse buraco? Será que tem alguma coisa lá dentro? Não, não é possível. Eu quero 5 estrelas, mas para... ali em cima tá faltando side quest. Eu não sei o que falta. Será que eu enterrei a minha quinta estrela aqui? Meme. Foi pra rir. Ei. Você não dá. Magnífico. Samuel, muito obrigado aí pelo seu sub. Ah, Pufasco! Otário! Gostou do VIP, mano? Do VIP não, do sub, mano. Droga. Acho que eu tomei uma advertência. Me empolguei nessa. Ah, eu desisto. Vambora. Chat, eu olhei tudo que dava e o que não dava, mano. Pra mim se foi, velho. Chega de ter dor de cabeça, né? Dúvida. No buraco você pegou o colecionável e consertou o cano? Não consertei o cano. Talvez foi isso, né? Não tinha cano nenhum ali pra mim. Quer dizer, devia ter, né? É que assim, a primeira coisa que eu peguei foi aquela máquina e saí contornando o bagulho. Joguei tudo pra dentro e eu até ganhei um achievement de tipo... Você fechou o buraco cedo demais. Tá ligado? Mas é isso aí, por hoje deu, mano. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Eu lembro de ter visto um achievement. Engraçadinho. O pior encanador do mundo. Preenche o buraco muito cedo. Pô! Quem nunca errou, que ataque a primeira pedra, né? Né?
É. Não consegui. É, pô. Né? Não dá pra abrir o buraco de novo? Acho que não. Que merda. Eu tampei o bagulho, que era pra arrumar. Se não dá, velho. Eu tentei, mané. Não foi a minha melhor escolha, né? F. Um gênio. Para, velho. Para, mano. E o joguinho? Ainda tá gostosinho, chat? Caralho, vocês já mandaram 310 hoje, mano. É só dar maluco. Gostosinho, né? Gostosinho, eu tô gostando bastante também.